Olá pessoal, eu sou a doutora Gi e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre bruxismo. Vocês sabem o que é bruxismo? Bruxismo é aquele ato da gente ficar apertando ou rangendo os dentes. O bruxismo pode acontecer de duas formas. É quando estamos acordados e geralmente está relacionado com o uso de medicamentos para ansiedade, depressão ou até para o Parkinson. O outro tipo de bruxismo é o noturno. Não se tem uma causa definida. Está muito relacionado ao estresse cotidiano. O contato prolongado dos dentes em atrito vão levar ao desgaste dos dentes e a dores musculares. Então, temos um tratamento para isso. Você quer saber? Nós podemos tratar o bruxismo com as placas mio-relaxantes, que são placas utilizadas para dormir, evitando o contato entre os dentes. E uma outra opção, usada em associação com a placa, é a toxina botulínica, o famoso Botox. A toxina botulínica é aplicada nos músculos mastigatórios que sofrem com o bruxismo, como uma masseter, relaxando essa musculatura. Você sabia que crianças também têm bruxismo? Mas o tratamento delas é apenas gastar aquela energia que elas têm contida. Jogar bola, correr, brincar. Com isso, elas gastam a energia e à noite dormem como anjinhos. Essa dica também serve para os adultos. Você já experimentou meditar ou fazer uma yoga antes de dormir? Seu sono com certeza vai ser muito mais relaxante. Pessoal, o bruxismo não tem cura, mas tem tratamento. E se você não sabe se tem bruxismo, procure seu dentista e marque uma avaliação. Através de alguns sinais simples na boca, ele vai conseguir detectar se você tem ou não o bruxismo. E se você gostou do vídeo, curta, compartilhe, mostre para os seus amigos. E qualquer dúvida, mande um WhatsApp. Vou ter o maior prazer em responder. Um beijo no coração e até o próximo vídeo.